conhecer um sítio arqueológico a céu aberto, chamado Sítio do Vale do Boqueirão da Pedra Furada. Daí o motivo de ter iniciado as escavações nesse local foi quando fizeram descobertas no próximo sítio que a gente vai, que é a Toca do Boqueirão da Pedra Furada, e descobriram fogueiras de 50 mil anos. A partir desse momento surge um grande questionamento da chegada do homem no continente americano, né? Então, o que é que... Então, o nome desse sítio é Toca do Boqueirão da Pedra Furada. As pesquisas nesse local foram iniciadas em 78, as escavações, né? E concluídas em 88. Então, a parte escavada foi essa parte aqui mais baixa. Eles iniciaram as pesquisas aqui porque quando os arqueólogos chegaram, eles observaram mais de 1.100 pinturas e eles queriam contextualizar aquilo pestre.